Oi, eu sou o Rubinho! Salve, pessoal! Eu sou o Vidote! E olha só, Vidote, hoje nós estamos aqui para um super desafio! O que é o desafio de hoje? É verdade, cara! Hoje vai ser um desafio entre eu e você, mas não é só eu e você. Também tem o nosso exército, Rubinho! Ó, eu nem preciso de exército, que eu tô aqui com a minha super roupa de guerreiro! Vem cá! Ai! Você tem certeza? Então toma! Ah, que isso? Que espada é essa? Sai fora! Exército, pega ele! Não! Que... Ah, ele vai te pegar! Vai, pega ele! Não! Oh, que é isso? Vidote, sai daqui! Não, ele quer me pegar! Socorro, Vidote, socorro! Vidote, que é isso? Não, que significa isso? Eu não tô entendendo nada, Sai, toma, boa! Facinho. Isso significa, Rubinho, que a gente vai fazer uma disputa hoje entre o exército do Rubinho versus exército do Vidote. Ah, então olha só, a gente já deixou preparado aqui as nossas super armaduras. A minha, essa aqui, né, a armadura mais forte do Minecraft. É do Vidote, é... Essa armadura essa um daí, pouco que estranha, a mais não é? Forte do YouTube. É! Essa armadura de vaca, coloca aí, quero só ver. Toma. Deixa eu ver. É verdade, deixa eu trocar um pouco. Cadê? Agora eu não sou o rei, agora eu sou um soldado. Um soldado vaca? Ih, que é isso, Vidote? Que estranho. Pode ter certeza que o meu é mais forte que a sua. Quero só ver. Então olha só, galera. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações, deixa o like e comenta aqui embaixo. Qual exército você acha que vai ganhar? Se é o exército do Rubinho ou se é o exército do Vidote? E Vidote, qual que são as regras desse minigame novo aqui? A regra é clara. A gente vai fazer o seguinte, Rubinho. Vai ter várias partes, né? O primeiro desafio, eu vou colocar 5 soldados meu aqui, do meu exército. E aí você vai ter que matar. Aí depois você vai colocar 5 soldados seu pra mim ter que matar. E assim vai. Na próxima é 10, na outra é 15, na outra é 20. Quem morrer primeiro perde. Eu não acredito. Então vamos lá, hein? Já estou preparado e a galera já deixou o like. E a gente vai começar. Vamos lá, vai. Põe aí. Vem! Não! Pronto, que é isso? Rubinho, soltou do seu! Não, eles estão indo atrás de você, Vidote! Sai Ai, fora! Não. Sai fora, Vidotezinhos, Vidote, vem cá! Tá descontrolado! Ixi, eles estão malucos! Não deram nenhum hit em mim! Ah, aí vai ser fácil! Vem! Toma! Boa! Cadê vai, falta um! Pum! Mais um hitzão! Olha, essa espada é muito forte! Já derrotei! Ó, agora é sua vez, hein? Vamos vai, ver! Pode pôr aí! 1, 2, 3, 4, 5! Vai, exército! Ai, meu Deus do céu, esses teus estão muito fortes, Rubinho. Toma! Não, para, Vidote, vai derrotar ele. Já derrotou? Ah, foi muito fácil. Nem acreditei. Pera aí, deixa eu dar game rule aqui. Ó, dá spawn point aqui também, porque se a gente morrer, a gente vai parar muito longe. É verdade, deixa eu dar um spawn point aqui. Pronto. Agora são 10, Rubinho, se prepara. Coloca aí, fica no game mod, coloca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que isso? É impossível. Ó, vamos lá, hein. 1, 2, 3 e atacar. Vem, Vidote. Vai, exército! Nossa, tem muitos, toma. Nossa, olha só, pena que eu sou rei do PVP, hein. Que pena, sai fora, eles são muitos. Corre, socorro, olha corre, isso aqui. Vai, que agora o exército de fogo tá atrás de você. Então, todos pegando fogo. Agora vai ser fácil, ó, combo, ó. Tu. Toma mais um e pronto. Caraca. Facinho. Agora é sua vez, hein, quero ver se você vai conseguir sobreviver. Então vai, então, pode mandar. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10! Vai, 10, vai. Tá mandando pra trás, ó. Ah, você colocou uma estratégia, né? Foi, lógico que foi. Vem. Vem cá, vocês. Ei, anda. Boa, mais um. Vai, derrota o Vidote. Derrota ele. Que isso, você tá muito forte. Ai, meu Deus do céu, quanto... Ai. Ah, você já venceu, como assim? Calma aí, que agora eu preciso trocar minha armadura, olha só. Tá quebrando? Não, que agora eu já virei o rei. Virou o rei, ainda bem que eu já tava com a minha coroa aqui antes. Então vai, coloca então aí, quero só ver. 1, 2, 3 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Só 15, hein? Olha que é isso? Não, tem mais de 15, tenho certeza. Que é isso? Ah, tá facinho demais, Vidote. Para com isso. Olha, eles são muito fraquinhos. Perdi nenhum coração ainda.
Toma, toma, toma. Beleza. Toma, toma. Vem. Vem, seus bobos. Vem, seus bobos. Mais um hit em cada um deles e... Ó, ó, vou matar esse daqui até sem espada. Ah, você zoou meu exército. Zoei. Agora eu vou colocar 15, hein? Quero só ver se você vai conseguir sobreviver. Vamos lá, ó. Com certeza. Quanto será que a gente vai aguentar, hein? Tipo uns 50? Nossa, ia ser muito doido. 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que você tá roubando. Que o quê? Tá nada. Vai, Vidote. Sobrevive. Eu tô tomando um monte de coração. Já era. Ai, eu preciso correr. Vai, vai. Tô só observando aqui essa guerra. Ó, o Vidote cabeçudo contra os rubis. Que isso? Ai, nossa, Rubinho. Vai. Eu tô perdendo muito coração. Ai, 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 ai. Corre, corre, corre. Nossa, se jogou eles na água. A fraqueza dos rubinhos é a água. Não acredito nisso. Ah, eu entendi. Eles só tomam banho de sábado. Né? Que isso? Para de falar isso, é mentira. Hoje é segunda-feira, por isso que eles estão morrendo água. Não, eles já tomaram banho no sábado. Então. Bom, tem um monte lá ainda. Ó, tem um monte ainda lá, hein. Quero só ver se vai conseguir derrotar eles. Eu já matei mais de 50. Mentira, foi só 12, que tem 3 aqui, ó. Vai, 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 Rubinhos. Vai, Rubinhos, ataca o Vidote. Rápido. Ah, não, você tá muito forte também. Não vale. Desse jeito não vale. Olha isso. Vai, falta o som, esse aqui é o mais forte de todos. Ura, ele é critical! Não, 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 não. Ah, foi fácil demais pra você, não acredito. Vamos lá, hein. Agora sim, gente, o Vidote vai colocar 20 clones dele e eu vou ter que sobreviver. Vamos ver, agora vai ser doido, hein. Por bem aqui do lado, ó. Tá, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó. Perdi as contas já. Oh, que isso aí? Você tá colocando todos empilhados? 20, pronto. Olha o tanto, vai ser impossível, senhora galinha. Vidotes ataca! Vem! Ah, que isso? É impossível. Toma, toma seus hits, toma. Ixi, eles estão muito fortes. Ó, agora eles estão fortes, hein? Agora eles estão fortes, você fez alguma coisa aí. Sai, toma, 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 toma. Tu, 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 tu. Nossa! Quanto coração, Rubinho? Todos. Tá. Tá tomando dano? Nossa, eles são fortes demais. Ah, eles me jogaram pra cima agora. Agora já era pra eles. Toma, vem. Boa, mais um. Morreu pro fogo. Agora você. Vem, vem, seu bobão. Boa. Agora só falta mais dois, hein, Vidote. Já era, ó. Dois, três e quatro e já. Ganhei. Não acredito, agora eu tô fudido. Agora eu desci pro play. Ah, agora você prestou atenção. Então agora é 25, né? Quero só ver, vai. Não, é 20 seu ainda. É verdade, só 20, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ah, mentira, parei no 20, parei no 20. Que isso? Ah, agora você conseguiu derrotar todos facinho. Ah, agora sim eu entendi a tática do Rubinho. Tava com essa armadura nem dando leve. Então, essa armadura é muito boa. Aqui eu tava, eu tomava 4 coração pra eles fácil. Tá doido? Vai, vai. Ah, não, assim não vale, Vidote. Eles estão muito fracos. Agora vamos fazer o seguinte, Rubinho. Vamos aumentar isso daqui de 10 em 10. 10 em 10? Vai, então coloca. Agora é 30. 30? É impossível isso. Vai, coloca 30 aí. Nossa, olha o tanto. Olha o tanto. Que isso, uma parede de Vidote. Agora vai ser impossível. Olha isso. Nossa, Vidote, sabe o que tá aparecendo isso aqui? É. Aquele joguinho que tem que tentar passar pro outro lado. É verdade, cara. Agora sim o exército vai pegar o Rubinho. 1, 2, 3 e atacar. Eu vou passar pro outro lado. Sai daqui. Sai, sai, sai. Não, socorro. Que isso, eles estão fortes demais agora. Olha isso, já levei 4 coração. Nossa, tem muito, Vidote. Que isso? Sai, você sai, vai ser surpreendido. Por quê? Você não colocou todos, não? Eu não pus. Não, sai fora. Essa estratégia sua não vale. Sai daqui, sai daqui. Vou correr, vou olha correr. Olha só o tanto. Nossa, tem muito personagem aqui. Sai fora. Ih, eles se espalharam tudo. Olha isso, tem mais de 30 aqui, hein? Tem mais tem de 30. Não. Só tem acho que uns dois a mais. Nossa, tem muito. Olha isso. Ah, mas agora eu peguei a estratégia. Eles estão fortes agora, hein? Agora estão dando dano. Que isso? Sai fora! Tô com 4 coração. Pronto, recuperei. Quanto vem. Mais a gente pôr, o Rubinho mais forte vai ficar. Sim, eles vão ficar cada vez mais fortes e cada vez eles vão dar muito mais dano na gente. Agora já era pra eles. Já era pra todos eles. Vem! Ah, tá impossível. Essa aqui tá difícil, hein? É sério. Toma. Vai. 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 Boa. Falta só aqueles ali. Ih, agora tá fácil, Vidote. Tá fácil demais.
Vem. Achei que seria um pouco mais difícil. Não, essa daqui foi mais difícil, hein? Foi mais difícil. Demorou mais e eu levei mais dano. Vem, isso. É que eu sou o rei do PVP, né? Eu sou o rei do PVP. Ih, pronto. Agora esse aqui, ó. Plum. Vamos, criticão. E plau. Já era, vidote. Agora é sua vez, hein? Vai lá, fica lá na parede lá. Você tá forte mesmo. Eu tô forte. Agora vamos ver aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pronto. Agora sim eu tô um soldado de verdade. Olha. 3, 4, 5, 6, 7, 28, 29. Pronto, Vidote. Que isso? O que você colocou? Eu tava conversando com o Vidote aqui, mas ele não tá querendo conversar. Vai. Ele também não tá querendo. Ah, ele não tá com nada esse tá todos aí. Lá? Tá todos aqui. Agora eu quero ver essa batalha épica. Ataquem! Nossa, eu achei que tinha fogo no meio. Vai. Derrotem ele. Mais um. Não, você já bateu nele. Nossa, você tá forte agora. Você virou um super guerreiro. Impossível. Ai, eu preciso correr. Corre. Vai, eu vou te ajudar, clones. Toma. Ai, ô, louco. Não fui eu. Volta pra arena. Tá fugindo. Vem, Vidote, vem. Agora. Ai. Errou. Vai. Nossa, jogou ele embaixo. Ah, morreu. Pra cima do Rubinho. Vem. Vai, clones, ataquem. Nossa, que isso? Ah, você tá forte, agora já era. Tenho certeza que você vai vencer eles. Vai. Nossa, tá vindo tudo em fileira. Vai. Mais um. Quantos corações você perdeu? Nenhum. Boa, Vidote. Vai. Só falta alguns, hein? Um, dois, três e... Vai. Ah, perdi de novo. Ó, Vidote, eu tô falando sério. Tá impossível, porque a gente tá muito forte e os clones estão muito fraquinhos. O que você acha que a gente faz agora? É verdade. Agora eu vou te fazer uma surpresa. Calma aí. O que que é? Calma aí. Oh, que surpresa é essa que você está preparando aí, hein? Uma surpresa super surpresa. Ah, entendi. Então eu vou preparar uma surpresa também. Tá bom. Prepara uma grande surpresa aí, porque senão você vai ser surpreendido. Duvido, quero só ver se você vai me surpreender mais do que eu. E... Ah, você acha que não? Beleza, pronto. Agora vem pra cá. Beleza, Vidote. Já estou com a minha surpresa totalmente... Não, totalmente não, mentira. Eu preciso preparar ela mais um pouco aqui. Vamos lá, corre. Isso aqui ela vai ser preparada de verdade. Você tem certeza? Uhum. Eu acho e tenho certeza que você vai ser surpreendido mesmo. Quero só ver se vai ser mais do que o meu. O meu é uma grande surpresa, muito forte. Vai ser um exército também. Tá, com certeza. Vou pegar um fal. Pronto, quero ver. Se eu sobreviver, eu sou bom. É verdade. Se você sobreviver, você é muito bom. Mas eu acho meio difícil você sobreviver aqui, César. Será, Vidote? Será que eu sou... É tipo uma evolução do meu exército. Evolução? Tá bom. Estou quase preparado. Quase preparado. Pera aí. Então vou começar a pôr... Coloca aí os pequenininhos, Vidotes. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. O que que é isso aí na mão deles? 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Impossível! Ah, é? Então ainda bem que eu peguei. Exército de Vidote! Ataca! Rubinho sozinho, ataca! Vem, o bobão! Toma. Eu sabia que você ia fazer uma surpresa, então eu peguei uma surpresa também. Toma. Fraquinhos demais. Vem, só falta alguns, hein? Nossa, olha isso. Eu derrotei mais de 50 soldados, Dot. Eu vou fazer uma surpresinha pra você também. Espera só eu terminar eles aqui, ó. Pronto. Fica no Game Mode aí e se prepara, que agora é a hora da surpresa. Vamos lá. Agora eu quero ver esse desafio aí possível pra você. Ah, você vai ver. Então prepara um desafio muito bom, porque senão você vai ser surpreendido. Ó, já vou te dar aqui um presentinho. Toma aqui. Ó. Pega aqui, senão você nunca vai conseguir sobreviver a isso. E vamos lá, hein?
Isso aqui? Uhum. Um, dois, três e... Tá olhando aqui? Tá olhando aqui pra frente, ó. Ué, cadê? Que isso? Cadê? O que você fez? Não! Cadê meu exército? Tá aqui. Ah! Eita! Tá aqui o meu exército. Ô, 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 ô! Que é isso que você tá fazendo? Nada. Não é nada. Tá tudo bem, Vidote. Se prepara que eu tenho um super exército de rubinho gigante. Eles estão vindo! Uhul! Que... O chão ficou roxo. Como assim? Oh, é meu super poder! Que força é essa? Toma, vai, vai, vai. Eita, Rubinho, tá muito forte! Corre aqui pro meio, Vidote. Vem cá, quero ver se tem coragem de cair aqui no meio deles, ó. Vai ter coragem, porque eu vou fazer agora uma coisa. Venha, Vidote, pro meio! Ah, não! Ah, toma, muito, toma, muito. Toma. Vidote, eu acho que você não conseguiu passar no meu super desafio. Não consegui. Eles são muito grandes, muito fortes. Sim, eles são impossíveis de serem derrotados. Olha o tamanho deles. Só que olha só, esse aqui foi o nosso super desafio de soldados. Se o pessoal gostou, o que é que tem que fazer, Vidote? Tem que deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e mandar pra geral. Sim, é isso mesmo. Também segue a gente lá nas redes sociais que tá ou aí na tela ou está aí na descrição, né? E também comenta aqui embaixo outro tipo de exército de soldados que você gostaria de ver aqui no canal. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tchau! Uhul!